Oi gente, canal 1 Nosso Brasil. Nós estamos aqui na Cachoeira do Rio do Ouro. Ó, pra lá, essa trilha pra lá que desce, que vai embora, pega a pista. E pra cá você vai embora, vai direto aqui, ó. Tem uma trilha lá pra cima lá. Aqui é estacionamento. Ó. Aqui é estacionamento. Aqui é a margem da cachoeira. Aqui é a margem da cachoeira. Estacionamento. Tá bom? Cheguei aqui agora, tá? Ó, ó. Falou? Tchau.